no sítio Dona Lúcia, em Blumenau. Fico alerta, gente. E agora, com informações ao vivo, a gente já vai falar com a Juliana, porque em Balneário Camboriú, um gato, gente, de estimação, levou um tiro e corre o risco de não voltar a andar. Oi, Juliana, o que foi que aconteceu? Isso, Lucas. O Zico foi atingido aí por um disparo de arma de pressão, isso na semana passada, na cidade de Balneário Camboriú. Ele chegou na casa onde vive se arrastando e os tutores pediram ajuda da ONG Viva Bicho, que atua ali no município com famílias carentes, para poder fazer a cirurgia de retirada do projétil que ficou alojado na coluna. O gatinho ficou internado até ontem, ganhou alta, está se recuperando em casa com a família, mas não se sabe ainda se ele vai andar. Provavelmente vai precisar aí de medicamentos e principalmente talvez de uma fisioterapia. A guarda municipal foi chamada para atender essa ocorrência de maus tratos, mas não achou aí o autor desse disparo feito aí com o chumbinho, né, que é o projétil utilizado para esse tipo de arma. E a cirurgia, então, acabou sendo feita, mas agora não se sabe realmente se o Zico vai voltar a andar. A ONG Viva Bicho, Lucas, quem aqui da nossa região conhece bem, faz um trabalho muito bonito, sempre está lotada de animais que são retirados das ruas, né, em maus tratos, ou até mesmo que sofreram atropelamento. E agora, também, quem quiser ajudar esse gatinho ou a ONG, pode fazer pelo Pix, que a gente está mostrando na tela. Se você quer ser solidário, quiser ajudar a instituição que já atua há muitos anos aqui na nossa região, faz um trabalho realmente reconhecido, inclusive pelas prefeituras, é possível pelo Pix que a gente está mostrando. Eu volto com você e a gente deseja, claro, né, melhoras para o Zico. Com certeza, melhoras para o Zico. Obrigado, Juliana.